Levanta a cabeça, faz a distribuição. Boa bola na esquerda. Vem Cristiano no apoio. Tem cruzamento, bola fechada. Renan, Júlio. Tentava o Riascos no meio. Jimenez. Botou dentro da grande área. Tentativa de cabeça. Zelov de bicicleta. Gol! de bicicleta, que cartão de visitas Zelov na sua estreia, bonito de bicicleta, protegeu com o corpo, girou, achou o cantinho, Zelov golaço, Zelov um pro Goiás, zero pro Vasco. Em azul? Olha a sobra, Eric na entrada da área, ajeitou ainda Eric faz o toque, Zelov cara cara bateu pro gol, bateu para fora. O Eric deixou o Zelove na cara de Martin Silva. O Goiás perde uma grande chance, a chance do segundo no início do primeiro tempo. O... E a bolinha anuncia gol. Chutão do Rodrigo para frente para o Zelove. Olha o Madison se complicando. O Zelove consegue o giro. O Eric está livre. Tem cruzamento. O Eric na trave, na trave. Aqui o toque de cabeça na direção do Zelove briga, tenta o Bruno Henrique, acredita, subiu a bandeira. E o juiz dá pênalti. O juiz marca pênalti a favor do Goiás. É pênalti a favor do Goiás. A marcação veio do assistente. Tive a impressão de que o assistente marcou o pênalti e o Luiz Flávio de Oliveira acatou. Pênalti a favor do Goiás. Cartão amarelo para o Rodrigo. Tá reclamando aqui com o Alex. Alex Ang Ribeiro marcou ou pelo menos aparentemente chamou a atenção do Luiz Flávio de Oliveira. Jogadores do Vasco continuam reclamando, é pênalti a favor do Goiás. Veja aí o lance: puxão de camisa, puxão, Cristiano puxando o Bruno Henrique. O Goiás pode abrir, Eric bateu, gol! O Goiás faz 2 a 0. Bateu bem, bateu no cantinho. Martins saltou no canto certo. Quase chegou na bola. Eric. O Goiás faz 2 a 0. Ela bate no cantinho. Faz o cruzamento na direção do Rodrigo Anderson. É entrada demais. Um jogador de frente que não precisa nem ser um atacante. Pode ser o próprio John Clay. Olha vale o lançamento. Condição legal. Bruno Henrique dominou, ajeitou, bateu pro gol. Defendeu Martins Silva. É escanteio para o Goiás. Bruno Henrique perde mais uma chance cara a cara. Condição legal. Cristiano dava condição. No peito, na grama. Bruno Henrique, Martin Silva salva o Vasco. Levanta a cabeça, procura alguém. Tem cruzamento. Cristiano tirou mal. Olha só, abre o chute cruzado do Rodrigo. É do jeito que o Eric gosta. E o Bruno Henrique pede na direita. Murilo pelo meio. Tem virada de jogo. Pro Bruno, dominou, olha o chute, defendeu o Martim. Toque de cabeça do Rodrigo, Bruno cabeceia para o meio, e é pênalti. É pênalti para o Goiás. Cartão vermelho, Rodrigo. Rodrigo recebe o vermelho. Mais um pênalti para o Goiás. Rodrigo tá falando ali com o Luiz Flávio, você não pode fazer isso. Vamos ver o lance de novo. Virada de jogo para Bruno Henrique. Ele consegue o domínio. Martim Silva defende, a bola fica viva na pequena área, tem um empurrão. Marcado o um empurrão do Rodrigo. Martim Silva no meio do gol. O Goiás pode fazer 3 a 0. Eric é pênalti para o Goiás. Autoriza o juiz. Eric bateu. Gol! do Goiás Eric de novo mais uma vez batendo o pênalti com muita precisão, com categoria deslocando Martin Silva Eric, dessa vez bateu no canto direito, nenhuma chance pro goleiro do Vasco jogada bem trabalhada com o Diogo pela esquerda, do cruzamento olha a chance do Goiás perdeu o Rodrigo entrou livre na segunda trave e finalizou para fora Lédio Goiás já fez três